Nossa, alguém já deve ter pegado o aplicativo. Magnificent. No. Yeah. Pain is. Cowboy. Help me. Heavy is mine. Heavy is mine. Oh, my God. Do not. É um cara do TikTok. Parabéns, você foi reconhecido por um carro. Vai tomar teu. Who's up for a throw? All the throw. Você foi pregado no chão. Qual é a dica? Não, qual é a dica? Tem um satanás que tá pegando a mão. O que eu faço? Tem que ver aqui real. Inferendo. Put him up, pal. Repeat after me. I'm dead. Woohoo! This sucks on ice. And next time, try two eyes. Can we come in up here? This is war and I love it. No! Ain't that a cute? No! Ah, não quero saber, não. Vai matar ele, vai. Hello, hora de remover a sua fimose. Hora de remover. Não adianta dar tiro, eu sei onde você mora. Help me! Ain't that a cute? I need some double. One, two, three. That sours my mind. That heavy is a spy. That soldier is a spy. No, sir. Incoming! Oh, dang it, dang. Oh. You cannot be. We're a good team. Bruh. Bring it. Yes. Put him up, pal. Yeah, that's right. We have a drop. Tá merdando! Cala tua boca! Ai, cozinha! Calma, eu tô ouvindo o Heavy. The Heavy is a spy! Ah, meu Deus, olha o que eu tô fazendo na parede. Repeat after me! I'm dead! Need your help, you know. Fuck this shit, I'm not. O susto. É sério que tu não me viu embaixo de. Sério? Eu não sei se eu vou perder. Ih, botou pro vídeo só tudo, é.
ganhar vai ser épico. Se eu ganhar vai ser épico. Ganhei, filho das... Complodinho até ele. 69! 69! Tem dois. Comi a mãe do... Que eu ouvi aqui? Meu Deus! Sei que tu tá me olhando. Clayton caga ovo! Clayton caga ovo, tá na partida! Johnny Sonic, que louco! I'm going to strangle you! Você dropou a Buda Kubai. Não dropou, mas ele caiu. Nossa, meu jogo é muito feio, mano. Gotcha. You got mail. Incoming! Scout is put this no Nada, tu é impulso. Da backstab! Da backstab! Putz! Todo mundo morreu. A placa tua, Forever, tá sendo pelo teu... A tranquilidade que você fala isso. Freedom! Tu não vai não. I'm going to stab you! Aqui, pyro, shut up!
Vai, dá taunt, dá taunt. Não! Calma aí, ele tá de Dragon Fang, né? Dragon Fang, nossa, pai. Ele parou pra processar agora. Aí eu sei, eles tão conversando. É tipo o time inteiro versus Spyro de... Por que que o cara tá focando em ti? Não sei. I like it, good. Era ele. Nossa, a gente tem que invadir. Não. Tá chovendo. Até o Spy. Até o Spy. Meu Deus. Esse troll não existe mais. Eu vi. God damn, tem dois pocket com o mesmo cara, vai. Tem três pocket no mesmo cara. Vendo. Eu errei a minha. Tá vindo. Nossa, morreu? Go incoming! Nossa, ele morreu! I'm going here! Olha! Não! Matei! 6, 2, com 2 de HP! Oh. Nossa, era friendly. O susto não dá. Foi triste! Aquele Spy ali, você já sabe o que vai acontecer, né? É sempre, mano. Um scout macho peludo game. Mais uma. Mais um. Ah, meu Deus. Eu nem tô do lado da minha sentry. Mais um. Tem 5 kills, amigo. Meu Deus. Você foi o push trick inteiro. Eu não fiz nada. Eu tenho medo de quanto que foi. Eu queria, amiga. Nossa, aquele Spy não existe mais. Bigon Spy. O comedor de Furry tá mais pra... Morte, morrida. Sou de... Now that's what I wanna see. Deixa eu mudar aqui pro Spy. Come here, eu esqueci que eu não podia ter feito isso. Pain is leaving the body. Não era pra dar! Socorro! Deixa eu me... Oi? Dá ou vai dar? Nossa, tô com o meu lado!
Yeah, that's right. Salve, pessoal. Espero que tenham curtido essa compilação de Funny Friendly Moments do Team Fortress 2. A sexta, por sinal. O tempo passa rápido, não é mesmo? Agradeço a todos pelo carinho e pelo suporte ao canal e meu trabalho junto à comunidade. Desde os inscritos e membros aqui do YouTube, até mesmo as pessoas que ajudaram de alguma forma o canal, que estão aparecendo o nome aqui no término do vídeo, como de costume. Mais vídeos como esses são publicados semanalmente aqui no meu canal. Então, se você se interessa por esse tipo de conteúdo, não esquece de se inscrever aqui no canal e de me seguir nas redes sociais. Link na descrição. Para aqueles que ficaram comigo até agora no vídeo, deixei disponibilizado também na descrição novos invites para nossa comunidade de Team Fortress 2 no Discord. Se tu tiver interesse, bora lá, junte-se a nós. E por hoje, era isso. Obrigado por assistir, me chamo Madeco e nos vemos na próxima. Até!